Nossa, eu vou prender as duas. Eita, bexiga. Eu acho que a única que se deu conta dessa. Ah, Lolo, para, Lolo. Ah, filho, só porque você tomou uma trombada aí. Acharam melhor você já deixar a casa viva hoje. Amanhã eu vou se cuidar de suas duas e um. Deixando a casa limpa, amanhã você só tem elas. Lolo, Daqui, mas eu vou te dizer uma coisa. Então para. Não vai bater nela. Então não é pra bater, então. Deixa eu tirar um pouco dessa sujeira aqui. Lolo, Lolo querendo bater na Mimi. A Mimi. Oi, Mimi. Ai, que sujeira. Vai, aí, fica vocês aí. Fica aí, por favor, tirar um pouco dessa sujeira aqui. Não tá dando pra ficar. Olha, olha, olha. Não, é da Mimi. Cadê a sua chupeta? Milena, deixa com ela. Espera.